estranho, não é mesmo? Você já deve ter percebido em várias teasers aqui do canal os segredos por trás de um novo projeto aqui do canal que não é uma competição. A Ultra Stamp Wall é muito mais do que isso. Você já imaginou ter os melhores desenhos dos artistas que você mais gosta da comunidade de Splatoon, todos desenhados em formato de sticker? É exatamente isso. E se você pudesse colecionar durante as competições, os meses aqui no canal, os stickers de Splatoon com artes exclusivas desenhadas somente para isso e colar num cartaz, num mural, especialmente para você colocar no seu quarto? Pois é, o Ultra Stamp Wall é exatamente isso. Nós estamos confeccionando um cartaz em que você não vai saber exatamente quais são as figurinhas, mas à medida que o tempo vai passando, você vai descobrindo nas waves. As Ultra Stamp Waves vão ser pacotinhos com figurinhas, na verdade, stickers autocolantes com proteção ultravioleta, com resistência a sol, com resistência à poeira e com alta performance, com grande durabilidade, feitos especialmente para você da comunidade de Splatoon, para ter esses stickers exclusivos. Olha, vão ter alguns stickers raríssimos, eu espero que você consiga pegar todos para poder colar na sua Ultra Stamp Wall, viu? Yeah! Quem completar tudo, pode também concorrer a diversos prêmios que vão ser divulgados ao longo do ano de 2021 aqui no canal. E aí, será se você vai completar? Nós vamos falar muito mais sobre a Ultra Stamp Wall aqui com vários desenhistas. Então esperem diversas waves com entrevistas mostrando quais são os stickers, como foi o processo de criação, todo cuidado, qual é a carta rara, qual o sticker raro de cada um dos desenhistas, dos artistas que vão fazer as stickers. E também você pode resgatar o seu cartaz na loja aqui do canal, exclamação loja, e você acumula pontos para você pegar o seu cartaz. O cartaz vão ter essas áreas aí que vocês estão vendo em branco, e à medida que as waves vão chegando, você vai colando os seus stickers. Enfim, chegou a Ultra Stamp Wall. Temos aqui todo o cartaz. Olha o tamanho aqui, ó, minha mão aqui, ó. Minha mão que é bem grande. Aqui, ó, você vê comparado com o Yu, olha o tanto que ela é grandona. Muito bem, aqui os detalhes. Ficou lindo, e com as sombras de todo mundo aqui, de todos os stickers, certo? E agora a gente vai colar os stickers da primeira wave, que é a wave 1 do Rafa, wave de vilões. E aí, você conseguindo o seu Ultra Stamp, você recebe o cartazinho em casa da Ultra Stamp Wall, na verdade, para com esse bichão aqui colar na sua parede ou guardar e tudo mais, e ir colando cada um dos stickers. Vamos colando cada um. Vamos começar com o primeiro sticker, esse holográfico, que é o sticker do Jude. Agora o sticker do DJ Octavio. Agora o do Switch. Switchzinho bonitinho. Agora outro boss. Boss de Animal Crossing. Vamos ver se a câmera consegue focar. Squids superpoderosas. As squids superpoderosas. Um outro holográfico de Clan Blitz. Perfeito, muito bonito. De dia fica mais bonito ainda. E por último, o Squid da última Splatfest. Thank you.
E, por enquanto, essa é o Thirst and Paul.